gelada e o outside está muito longe da areia. Então, nos vemos lá fora. Olá, bom dia, família. Thales na área, canal Fortalecimento. Se você ainda não me conhece, meu nome é Thales Araújo. Sou apaixonado por esporte e por turismo. Após sofrer de hérnia de disco, mudei a minha vida e fui correr atrás dos meus sonhos. E hoje eu tô começando o vlog raiz, ó, tá escuro ainda. São 4h50 da manhã. Eu tô filmando ainda com o celular para economizar a bateria da GoPro. Então, vamos ver se fica legal esse teste ou se fica tremendo muito, porque eu tô aqui no meu braço. Então, tô com sono, acordei, tomei um café expresso para dar aquele gás. Hoje eu tô gravando num domingo, então vou falar com a família, irmão mais velho, irmão mais novo e provavelmente PH Vala também. Então, a gente não sabe porque ele foi dormir 3 da manhã, o mestre das edições. Então essa aqui é a minha realidade, ó. Eco bag para levar o John, chinelo de borracha, tô falando meio baixo para não acordar as pessoas. Então dá 10 minutos de caminhada até a casa do meu irmão mais velho, dali a gente pega o carro e vai subir. Provavelmente o surf hoje deve ser na barra ou então na reserva. Eu vi que o mar tá ok, não perdeu tanto o tamanho de ontem. Então eu tô de 6-1, round pin, triquilha. Ontem o vlog foi raiz, que eu fui de ônibus, né, pra Juatinga. Se você ainda não assistiu, o card tá aqui em cima. E hoje é um vlog mais Nutella, por assim dizer. O importante, não só no surf como na vida, é o seguinte: às vezes a gente tá por baixo, às vezes a gente tá por cima, mas o importante é a gente manter a nossa essência, né, família? Aquele abraço. Próximo take já deve estar claro e já deve estar de GoPro. Aloha! É, família, estamos de GoPro, sol nascendo. E aqui, barra, meio da barra, entre o posto 3 e o posto 4. Mas tá legal, cara, tem aquele meio metro liso, sabe? Então, como tá bem cedo, não são nem 6 ainda, 5h40, a gente vai aproveitar que não tá crowd, vamos pra água, não vamos pensar muito. Aí no final do vlog vai ter uma surpresa aí. Quem ficar até o final vai ver. É uma tradição dos domingos aqui na barra, acho que no Brasil todo. E vou virar a câmera, olha esse nascer do sol. Isso! E chegamos aqui, família, sol já nasceu, Praia da Macumba, na altura do Rico Point. É o melhor lugar disparado. Na série deve ter 1 metro, ótima formação. Um crowd já surreal, porque aqui eu acho que é o único lugar do Rio que tá dando onda boa, realmente. E é isso, vamos tentar fazer aquele surf de domingo, despretensioso. Esperar a boa e, pô, aqui tem aquele potencial de pegar as ondas longas. Então, às vezes, você pegar uma ou duas boas aqui, já vale a caída como um todo. É isso, qualidade de vida, só agradecer. Ó o sol ali, ó. Ih, cedinho. Tá gelada e o outside tá muito longe da areia. Então, nos vemos lá fora. Ó, cheguei no pico agora, a remada foi longa. 9 minutos. My pain, motherfucker.
pipes, slow lights out of sight. Long way, so in, say it again, so in. Make that money, throw it in. Booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming. Rag top, chrome pipes. Fala família, remei tanto pra sair do crowd. Olha onde eu vim parar. Lá no canto, quase no CCB. Pra quem não é do Rio de Janeiro, isso deve dar 1 quilômetro mais ou menos. Então lá vou eu pela areia. Pegar mais uma, remar mais. Por isso que é bom a gente estar preparado. Simbora que não pode parar. Tá divertido. Na real, não é o tipo de onda que eu mais gosto. Onda muito cheia, que é uma onda maneira. Pô, verão, né? Não dá pra escolher muito. Dia, mais um vlog, família. Foi maneiro, foi divertido. Espero que você tenha gostado. Muita remação, nem tantas ondas surfadas, mas não é todo dia que a gente vai pegar um metrão abrindo e sem crowd, né? Então, valeu demais. Não vamos reclamar, vamos agradecer. Então, nos vemos na próxima. Deixa o like, se inscreve aí no canal e aloha, vamos dominar o mundo.